Aí, Cauê, mais um dia de sol aqui em Cabo Frio, Morro do Atalaia. Não tem surf, mas o menino vai descer nas dunas mesmo. E lá vem ele. Câmera mais de fotografar o zoom. Peguei, 06! Aqui é o pico. Que os nossos amigos da embarcação. Isso. Como é que é mesmo o nome? Felipe. Felipe e Neném. É quase que uma dupla de funk. É. É explosiva. É. Aí eu trouxe hoje, mano. Vou botar numa área que não dá umidade.